A Polícia Civil instaurou um inquérito para investigar o ex-prefeito de Salles Oliveira, suspeito de ter agredido um idoso em um terreno baldio. E tudo foi registrado por câmeras de segurança, né? Você vai acompanhando as imagens aí, eu vou passando informações para vocês. Olha isso, gente. Nessas imagens mostram a vítima passando de bicicleta pela avenida. De repente, uma caminhonete se aproxima, que é essa que você viu, né? Fecha e prensa o idoso contra o carro estacionado. Ele tenta fugir em direção ao terreno e, em seguida, o motorista desce do veículo e parte para a agressão. O suspeito é José Daniel Graton, ou ex-prefeito ali, pai do atual gestor de Salles Oliveira, Fábio Graton. O caso aconteceu no dia 3 de abril, mas só hoje as imagens foram divulgadas. A vítima é um aposentado, 62 anos de idade, que, segundo a polícia, no dia anterior à agressão, fez críticas ao atual prefeito durante uma sessão na Câmara de Vereadores. Esse seria o motivo da agressão, né? O idoso procurou um hospital, que passou ali por cirurgia, depois fraturar o braço esquerdo. O delegado que investiga o caso, doutor André Barbosa, disse que o ex-prefeito deve ser indiciado por lesão corporal. Ele vai ser intimado a prestar depoimento ainda nessa semana. Nossa produção entrou em contato com o ex-prefeito, mas ele não atende e não retornou às nossas ligações. Eu só não entendo o seguinte, né? O cara, quando ele quer se tornar político, o teto dele é mais do que de vidro, e ele vai ouvir muitas e muitas críticas. Se prepara, meu amigão. É assim que funciona. Você sabe melhor que ninguém como é que você faz isso. E se por acaso alguém, né, falar coisas que ferem a honra, procure a justiça, mas nunca com as próprias mãos, né? E saiba, se você é político, você está muito passível a críticas e tem que aceitar isso, né? Não tem jeito.